Para um dia de frio e chuva, nada melhor que um bolinho de chuva. 2 ovos, trigo até dar ponto, 1/2 colher de sobremesa de fermento, água se necessário. Primeiro passo, quebrar os ovos. Desligou já? Vou acrescentar uma pitadinha de sal e um pouco de açúcar. Esse ponto. Gordura quente no fogo brando, fritando os bolinhos. Saboreando o bolinho com chá.